Meio ambiente, Cascavel não descarta a contratação emergencial para finalizar edital do novo contrato do lixo. Existe sim uma possibilidade de talvez fazer um processo de contratação emergencial para que a gente possa terminar esse processo de maneira tranquila e buscando bem para o município. Voluntários realizam ação de limpeza no Rio Cascavel. Economia, a lei do Refic 2021 é sancionada e contribuintes poderão renegociar dívidas a partir de segunda-feira em Cascavel. Adolescentes de 17 anos sem comorbidades são vacinados em Cascavel. Emprego, a Agência do Trabalhador de Cascavel realiza hoje ação descentralizada. Educação começa a entrega de uniformes para alunos dos colégios cívico-militares de Cascavel. O Jornal Tarobá está no ar. Muito bom dia a todos, obrigado pela companhia, seja bem-vindo, bom dia Dani. Oi Ivan, excelente dia para você, uma excelente quinta-feira para todos. Para quem tem dívidas com o município, uma boa notícia. Com certeza, excelente notícia e nós já abrimos essa edição de hoje, de quinta-feira, com essa notícia aos contribuintes cascavelenses muito esperada. Foi sancionada a lei que estabelece o Refic, que é a oportunidade de renegociação dos impostos em atraso. O Rogério Antunes vem para a tela do Jornal Tarobá. Rogério, inclusive, já explica para o pessoal de casa como que funciona e de quanto fica esse desconto também, né? Bom dia! Exatamente isso, viu, Dani? Bom dia para vocês do estúdio, o pessoal que acompanha a gente de casa. Primeiro eu vou mostrar a estrutura, o pessoal trabalhando para deixar tudo pronto para segunda-feira, a partir das 8h30, começar o trabalho por aqui. Olha, aonde os funcionários vão ficar aqui nesses computadores, o espaço então para o pessoal sentar, esperar um pouquinho, o ambiente com ar-condicionado e parece que vai ter até Wi-Fi para o pessoal ficar conectado durante este tempo de espera. Vou conversar agora com o Renato Segala, secretário de Finanças do município, para a gente entender como vai funcionar o Refic neste ano, diferente dos outros anos, e para o pessoal ficar atento, até porque esse desconto de 90% é sobre juros e multa, não sobre a dívida inteira ali do contribuinte, né? Bom dia. Bom dia a todos. Então, estamos ultimando os preparativos aqui para a partir da segunda-feira próxima, dia 4/10, a gente iniciar então o atendimento de todos os contribuintes que desejam renegociar seus débitos com o município com as condições e benefícios aprovadas pela lei do Refic, né? Você frisou a questão do desconto, é importante a gente colocar isso. 90% de desconto em juros e multas de mora, né? Ele não é sobre o valor do tributo, é sobre a incidência de juros e multa de tributo vencido, todos os tributos vencidos aqui no município de Cascavel. Então, dia 4/10 inicia e dia 17/12 é o prazo final. Nossa expectativa é atender aí um volume muito grande, né, de pessoas. Nós temos aproximadamente 50 mil contribuintes que possuem algum tipo de débito com o município e aí está aí a oportunidade, né? O Refic ele foi aprovado por unanimidade pela Câmara de Vereadores, uma demanda das entidades, né, dos próprios contribuintes, enfim, acho que vem em boa hora, depois da pandemia, onde muitas pessoas tiveram dificuldade, né, de ordem econômica e financeira, está aí a oportunidade que a gente coloca à disposição dos contribuintes para regularizar a situação fiscal. Essa pessoa, ela terá como parcelar também as dívidas? Como que vai funcionar isso? Sim, são várias alternativas, né? O pagamento à vista ele tem um incentivo maior que 90% de desconto na multa e nos juros. Até 12 vezes ele vai ter um desconto de 75% também, 24 vezes 50%, 36 vezes cai para 25% e até 48 parcelas ele não tem desconto de juros, mas também não tem qualquer tipo de acréscimo, serão parcelas fixas, né? Então aí cada contribuinte vai fazer a análise de acordo com o seu orçamento, sua capacidade de pagamento, escolher aquela melhor opção que, né, que estiver no seu orçamento. Começa segunda, segue até dezembro. Sim, começa dia 4 e vai até 17/12. Nós estamos terminando aqui a estrutura, nós reforçamos também
um número de funcionários para atender, mais de 30 servidores que estarão à disposição, né, na segunda-feira para atender de uma forma assim, bastante ágil, num ambiente confortável também, a todas as pessoas que tiverem interesse. Ok, secretário, muito obrigado por todos esses esclarecimentos. Então, vou reforçar mais uma vez, viu? Começa cedinho. Na segunda, os funcionários estarão aqui à disposição de toda a população de Cascavel. De repente, você está com IPTU, taxa de lixo em atraso, está aí a grande oportunidade de deixar as contas em dia com a Prefeitura de Cascavel. Para quem não entendeu onde a gente está agora, no auditório da Prefeitura. Então, pessoal que vem ali pela frente da Prefa, já vai ver a porta principal. Do ladinho, já tem um acesso ao auditório. Bem fácil de localizar, viu? Os detalhes também estão lá no nosso portal tarobanews.com. Volto com vocês aí no estúdio. É, a gente percebe, né, Rogério, que todo um aparato foi montado justamente para ter esse atendimento, justamente com o distanciamento social para evitar aglomeração. Rogério, obrigada pelas suas informações aqui com a gente. É, não é necessário correria, mas também não precisa deixar para a última hora, né? Não perca o prazo. E o assunto agora é habitação. Conjunto Riviera, que é o maior conjunto habitacional do oeste do Paraná, localizado na região norte de Cascavel, completou neste mês 4 anos de existência. Desde a entrega das chaves, muita coisa melhorou por lá, mas a segurança ainda é uma demanda que precisa de atenção. Lá se foram 4 anos. As chaves das unidades habitacionais do Conjunto Riviera foram entregues em setembro de 2017. O cenário na região foi se transformando gradativamente e hoje o local chega a ter número de habitantes superior ao de muitos municípios pequenos. Este é o maior conjunto habitacional do oeste do Paraná. São 2.089 unidades e mais de 10 mil pessoas vivem aqui. A implantação foi antecedida por muita polêmica no meio político e também na esfera judicial. A entrega das unidades aconteceu no dia 21 de setembro de 2017 e, para muita gente, esta foi a data do início de uma nova vida. A principal mudança foi o salto do aluguel para a casa própria. Nós estávamos em 9 mil inscritos e daí saiu o nome da gente. É um sonho mesmo. Nossa, não tem palavra. Chega a emocionar. Chego. Eu pagava aluguel. Quantas vezes eu deixava de comprar as coisas assim, para mim comer, para poder pagar o aluguel. E saber que eu tenho minha casinha tão boa, bonita e pago bem mais pouquinho. Então é um sonho realizado. Na época da inauguração, o conjunto habitacional era a única construção existente na região. Aos poucos, o lugar vem sendo equipado. Hoje conta com escola municipal, CMEI, unidade de saúde, CRAS e o comércio ganhando força. Mas o Riviera ainda é carente de outras estruturas. O colégio estadual seria bom aqui para todo mundo, eu acho. Porque daí tem que sair daqui para lá para cima para estudar, daí é ruim daí, né? O colégio seria muito bom. A segurança, ou melhor, a falta dela, ainda é um tema desafiador. A Câmara de Vereadores recebe denúncias das mais variadas. A gente vê bastante informação de pessoas que são traficantes, principalmente esses locais que tem 3 pisos, que às vezes invade a parte inteira de cima e ficam morando eles e a família e pegam outros blocos para pôr pessoas vendendo droga. A Guarda Municipal tenta marcar presença, assim como a Polícia Militar, mas cada qual com as suas limitações. Outro problema verificado é a invasão de imóveis por terceiros, por meio de negociações clandestinas. De acordo com as regras contratuais, o dono do imóvel não pode negociar o bem antes de 20 anos. Diariamente recebe denúncia de imóveis invadidos, recebe denúncia de pessoas que estão vendendo imóvel. Até 20 anos eles não podem ser vendidos, só que deve ter gente que faz aqueles contratos frios ali e passa para outro. E a grande maioria, uns e outros, vão recebe aqui, como não teve muito gasto, vende. Eu já fiz 11 requerimentos para saber dos locais, para o pessoal da Coavel vir no local e fazer o levantamento, ver se tem ou não tem o morador que ganhou a casa e repassar para a Caixa. Fiscalizar mais de 2.000 moradias não é uma tarefa fácil. Há muito para se fazer. Os problemas existem, mas o Riviera também é lugar
de gente feliz. Eu gosto de morar aqui. Antes a gente pagava aluguel, agora a gente paga uma coisa que vai ser da gente. Eu amo aqui porque foi uma coisa assim tão bom que nós ganhamos. Um posto de saúde maravilhoso, um colégio maravilhoso. Mas eu gosto muito daqui. É, e essa questão da falta de segurança na região do Ribeira é pauta constante justamente aqui no Jornal Tarubá. Ações no local serão discutidas entre as forças de segurança e a implantação de uma base do pelotão de choque que está em estudo e também pode amenizar o problema. Mas outra demanda citada na reportagem já tem solução. A Fernanda Toigo vem para a tela do Jornal Tarubá. Fernanda, essa região vai ganhar um colégio estadual, é isso mesmo? Bom dia! Bom dia, Dani. Bom dia a todos. Isso mesmo, notícia positiva. De olho nessa demanda que já existe e também no futuro, que prevê aí ainda mais crescimento para a região norte. O estado do Paraná já está desenvolvendo um projeto, então, para a implantação de uma escola na região do Riviera. Sobre este assunto, nós conversamos com a chefe do Núcleo Regional de Educação, Luciana Paulista. A construção dessa unidade nova no Riviera, nós vamos ter aí nos próximos meses, assinando o contrato e iniciando a construção dessa unidade, que vai atender toda a região norte ali. Então a previsão são 28 salas de aula que nós vamos ter, porque nós não podemos pensar apenas no momento, nós temos que fazer já uma construção prevendo a ampliação do número de alunos na região. Notícia boa para as mães que estavam preocupadas, né, que os filhos precisavam se deslocar para outros bairros, então agora deve iniciar em breve essa construção do colégio estadual no bairro Riviera. Segundo Luciana Paulista, o recurso em torno de 12 milhões de reais já está reservado. E muito em breve, então, Dani, nós teremos aí mais informações a respeito do início dessa obra. É uma excelente notícia, né, Fernanda Toigo, para os pais e também para os moradores ali do Conjunto Riviera, que precisam também desse colégio. Como a moradora disse, tem o posto de saúde. Nós temos, sim, alguns problemas estruturais que, com o tempo, né, esperamos que sejam resolvidos. E, inclusive, a gente mostra com frequência e também queremos mostrar o resultado disso, né, Fernanda? Obrigada pela sua participação. Estão sendo entregues os uniformes para os alunos dos colégios cívico-militares de Cascavel. Hoje foi a vez dos estudantes do Colégio Brás Madeira, que fica na região norte. Os alunos do Colégio Estadual Brás Madeira receberam os uniformes no padrão cívico-militar. Os pais tiveram que assinar um termo de responsabilidade. O conjunto conta com calça, camiseta e jaqueta na cor azul marinho. Cascavel conta hoje com 6 colégios cívico-militares, mas nem todos os alunos receberam os uniformes ainda. O Núcleo Regional de Educação adiantou que uma nova remessa deve chegar em breve. Ajuda, né, cria vínculo, é uma identidade da escola, do aluno e também a questão de autoestima, né, de pertencimento. O adolescente, ele precisa sentir que pertence a esse espaço, que esse espaço também é para ele. E o uniforme, esse sentimento é representado através do uniforme. Então é muito importante que eles estejam recebendo esse material agora. Nós recebemos uma remessa de uniformes devido ao tamanho, ao biotipo de cada aluno. Os maiores ficaram faltando alguns conjuntos, algumas camisetas. E nos próximos dias nós vamos receber uma nova remessa e também vai incluir o Colégio Cívico-Militar Cataratas e também o Colégio Cívico-Militar Júlia Vanderlei também vão receber. Os alunos aprovaram. Eu acho que fica mais organizado pelo jeito de se vestir e tal, que não é muito colado. Eu gostei bastante do uniforme e eu achei melhor isso. Por quê? Fica mais organizado? Acho que sim. Bem, falando em jovens, hoje cedo teve fila nas unidades básicas de saúde em Cascavel. Acontece que houve o início da imunização de adolescentes com 17 anos. A fila começou de madrugada. Keila veio acompanhando o filho. 4h40 estávamos aqui, ansiosos. Agora a prioridade são eles. Minha mãe é parceira. Parceira, né? Na unidade de saúde do bairro Neva, a fila se formou rapidamente. E às 7h30 da manhã, estava quase completando a quadra. Os precavidos trouxeram cadeira. Mas para os adolescentes, outro item é ainda mais fundamental. O celular, hoje,
companheiro para todas as horas. A vacinação para adolescentes com 17 anos, sem comorbidades, começou hoje e acontece em todas as unidades de saúde, das 8 ao meio-dia, exceto nos bairros Floresta, Santa Cruz e Nova Cidade, que atendem exclusivamente pacientes com suspeita ou confirmação de Covid-19. E para este público é preciso prestar atenção em alguns detalhes. Por serem menores de idade, há exigências extras para que a imunização de fato aconteça. É preciso apresentar documento pessoal com foto, carteira de vacinação e comprovante de residência. É necessário estar acompanhado de um representante legal. Eu tenho duas filhas mais velhas e agora vim com ela. Que não é minha filha, mas estou aqui como representante da mãe dela. Caso os responsáveis não possam acompanhar, a alternativa é a declaração. O modelo do documento está disponível no site do município e foi exatamente isso que o Enzo fez. Meus pais estão trabalhando e eu tenho que vir sozinho. Encontrou a documentação necessária, disponível, então foi fácil? Foi bem facinho, aham. E os pais assinaram a declaração? Assinaram a declaração e estava tudo bem certinho explicado. Os emancipados estão autorizados à vacina mediante apresentação de CPF ou cartão nacional de saúde, documento com foto, comprovante de residência e o documento de emancipação. E em todos os casos, a ansiedade e agora o alívio fazem parte deste pacote. Todo mundo esperou por esse momento e de ver que depois de um momento tão trágico que a gente passou no mundo, é sair a prevenção e a gente estar seguro quanto a isso, não, acho que não tem palavras. E não tem mesmo, né? E atenção para você que tem 18 anos ou mais, amanhã vai ter repescagem para a imunização contra a Covid-19 em Cascavel. A Patrícia Cabral participa ao vivo com a gente e tem mais informações. Oi, Patrícia, boa tarde. Oi, Dani, boa tarde para você e para todos que acompanham o JT1. É isso mesmo, a imunização vai acontecer das 8 da manhã até o meio-dia ou então enquanto houver doses disponíveis nas unidades de saúde. Como a gente já ouviu ali na matéria anterior, é preciso você levar um documento pessoal, pode ser um CPF, pode ser o cartão SUS ou então um documento com foto, RG, para você confirmar que é você mesmo, que você tem a idade, que está apto para tomar aí essa vacina. O município de Cascavel informou que essa é mais uma oportunidade para que a população dessa faixa etária receba essas doses, receba essa imunização. É importante ressaltar também que é preciso manter todos os protocolos de segurança, os protocolos sanitários, que a gente sempre fala aqui, né? Usar máscara, álcool em gel, manter distanciamento, mesmo que você já tenha recebido a primeira dose e também se você já foi imunizado com a segunda dose da vacina contra a Covid. Então, é uma oportunidade a mais para quem tem essa faixa etária de ir até as unidades de saúde amanhã para receber aí essa dose tão importante, essa imunização tão necessária neste momento, né, Dani? Isso mesmo, Patrícia. Muito obrigada pela sua primeira participação aqui com a gente. E tem novidade em relação ao atendimento. Aquelas unidades que eram exclusivas para pacientes ou com a confirmação da Covid-19 ou que tinham sintomas. Fernanda Toigo, volta para a tela do Jornal Tarobá. Fer, que novidade é essa? A novidade, Dani, é que amanhã essas três unidades do bairro Floresta, Santa Cruz e Nova Cidade voltam a atender o público geral. Desde o dia 24 de maio, elas estavam em atendimento exclusivo, como você disse, a pessoas com sintomas ou com confirmação de Covid. E isso aconteceu em função da grande demanda daquela época. Mas agora nós tivemos um alívio no número de casos que possibilitou, então, a volta desse atendimento dentro da normalidade. E, claro, a gente sempre orienta aqui. A partir de agora, caso você tenha algum tipo de sintoma com relação à Covid, você pode procurar a sua unidade de saúde mais próxima, também as unidades de pronto atendimento, mas lembrando, com o uso de máscara e também fazendo o distanciamento social. Dani? Obrigada, Fernanda, por mais uma participação. Daqui a pouco a gente tem um novo encontro.
E hoje em Toledo tem o Corujão de vacinação da terceira dose para idosos acima de 80 anos e pessoas com baixa imunidade. Para se vacinar, é necessário fazer o agendamento nas unidades básicas de saúde. Corujão começa às 5 da tarde e vai até às 8 da noite. As segundas doses continuam normalmente e estão sendo feitas no Ginásio de Esportes Uguzene e também no CERT Pioneira até às 4 da tarde. E a vacinação em Foz do Iguaçu continua para adolescentes de 12 a 17 anos com comorbidades. Para se vacinar, é necessário fazer o agendamento no site da Prefeitura. A segunda dose e a dose de reforço para pessoas com 70 anos ou mais e imunossuprimidos continuam normalmente. Para a segunda dose, não é necessário fazer o agendamento. E a partir de amanhã, 1º de outubro, Foz do Iguaçu dará início à multivacinação de crianças e adolescentes. Vinícius Machado. Atenção pais e responsáveis, a partir desta sexta-feira, dia 1º de outubro, é possível vacinar a população infanto-juvenil com idades menores de 15 anos contra diversos tipos de doença. A campanha de multivacinação está começando em todo o país e é fundamental que os pais atualizem a carteira de vacinação dos filhos e que eles tomem doses que estejam faltando. As doses que serão disponíveis são de diversas doenças, entre elas cachumba, sarampo, HPV, herpes, hepatites A e B, varicela e também doenças pneumocóxica e meningocócica. Essas doenças acometem bastante essa população infanto-juvenil, que, caso fiquem expostas com o organismo fragilizado, podem inclusive ter doenças graves que levam inclusive à morte. Vale destacar também que é fundamental procurar uma das 29 unidades básicas de saúde, levando documento com foto, tanto do responsável quanto da criança, e também a carteirinha nacional de vacinação. Caso a família tenha perdido essa carteira nacional de vacinação, é possível fazer a emissão de uma nova, desde que a família procure o mesmo posto de saúde onde a criança foi vacinada da última vez. De Foz do Iguaçu, Vinícius Machado. E ainda na fronteira, as empresas interessadas em fazer parte do Natal de Águas e Luzes podem apresentar suas propostas até segunda-feira, dia 4. O investimento é de R$8 milhões e prevê a contratação de serviços de comunicação visual, decoração, luz, adereços e cenários, divididos em 10 lotes. O termo de referência e o modelo de apresentação das propostas estão disponíveis no site www.destino.fozdoiguaçu.br e podem ser formalizadas por e-mail ou entregues presencialmente. O Natal na Fronteira começa no dia 1º de dezembro e vai até o dia 22. Shows e apresentações culturais serão realizados em diversos locais, como o Gramadão da Vila A, a Praça da Paz, a Praça do Mitre e a Avenida Brasil. No próximo bloco, Rio de Cascavel é limpo em ação voluntária. Você vê imagens de Cascavel neste momento.